Sete, meu povo. Olha, tem Zequide, meu. Ai, dando glória que a Deus tá chegando. Para tudo. Bom, gente, já estamos aqui, menina. Vamos. Boa tarde, né? Tô meio de meia, né? Ó. 10 pra 1. Vamos fazer o almoço aqui agora. Bora fazer um vlog aí na casa de mames. Bora. Bora criar o nosso conteúdo, tá bom? Você que não conhece, pra você tem antes de comer, se inscrever. Se inscreve, deixa o like. Bora fazer o almoço, vamos? Vamos fazer o almoço? Vamos começar a fazer o arrozinho. O arroz já tá lavado, ó. Quem não sabe, eu gosto de lavar arroz. Tem gente que não lava, mas eu gosto de lavar arroz. Aí vamos colocar aqui, né? Temperinho pra fazer o arroz. Óleo. Ai, tem, não sei fazer arroz. Então vai, anda, prende. Óleo, alho triturado. Pera aí, vou pegar uma colher. Alho triturado. Coloca uma caixinha aqui. Aí dá uma mexida. Aprender a fazer arroz, menina. Ó, aí dá uma mexida. Se eu morenar muito alho, não, no arroz fica preto. Eu gosto do arroz branco. Bora, lavar o arroz. Jogar o arroz. Mapa tudo, que não podemos desperdiçar nada. É verdade. As coisas estão difíceis. Tá? Então, não deixa ficar nada não, meu filho. Vamos jogar o arroz, vai ficar. Agora é o sal. Ó, sal. Dá uma mexida. Coloquei esse aí em cima do forninho da mãe, porque não tem tripé aqui. Esqueci de trazer meu tripézinho, sabe? E também não tem nem Rignite. Então, como nós somos mineiros, mineiro dá jeito pra tudo. Se vira nos 30. Coloquei vocês aí perto da. Escorando aí no tabuleiro aí em cima da. Do forninho, pra não vocês verem, tá, né? Então, beleza. É isso que importa. Vou colocar água. Eu, gente, coloco água fria mesmo, não esquenta água, não. Então, eu faço meu arroz com água fria. Ó, coloca a água até cobrir o arroz, né? Um dedinho assim. E tá pronto. Agora vou tampar aqui e deixo cozinhar. Pronto, gente. Arrozinho no fogo, né? Agora vou picar esse franguinho. Porque eu ia fazer, gente, um fricassê. Só que a quantidade que tem aqui não dá pra fazer muito. E aqui é muita gente. Não sei se deu pra vocês pegarem no vídeo aí do parabéns da mãe. Então é muita gente, entendeu? Fora o restante que tá tudo aqui hoje. Então tem que ter bastante quantidade, entendeu, gente? Tem que ter umas 5 caixinhas de creme de leite. Mais mussarela, conversão, um pacotinho. O bom mesmo seria mais uns 2 ou 3 pacotinhos de pé de frango. Fazer bastante, fazer uma travessa grande pra dar pra todo mundo. E é muita gente, então. Cancelado o fricassê, né? Que é. Deixa eu ver a próxima, né? Então vou fazer aqui um. É fácil, todo mundo gosta? É estrogonofe. Que rende, entendeu? Então é isso. Vou fazer o frango picadinho. Não vou fazer desfiado, não. Picadinho. Porque rende. E é isso. Pouco com Deus se torna muito, né? Então a gente põe a mão de nós alcança. Vamos fazer um. Deixa o fricassê pra quando a gente tiver condições de fazer mais, comprar mais quantidade, entendeu? Até a batata palha também, a gente tem que comprar uns 3 pacotinhos, comprei um só. Então, pra dar uma travessa grande igual o tamanho dele, pra dar pra todo mundo, tem que ser uns 3 pacotinhos de batata palha. Então é isso aí. Tá ótimo. Vamos fazer aqui um estrogonofe agora. Anda. Faz aí também. Bora, picar esse frango. Cadê a faca, gente? Cadê a faca dele? Vai ficar com a mão? Gente, peguei.
peguei a toalhinha aqui, mas aqui tá quente aqui, né? Nossa. Aqui, gente, piquei aqui o franguinho. E agora coloquei a panela ali, vou colocar o óleo. Vamos lá, quem não sabe fazer sobremolho vai aprender com a Deise. É o meu jeitinho, tá, gente? A gente coloca muitas coisas, né? Champignon. Glória a Deus, aleluia. Mas nosso vai ser milho, creme de leite. E glória a Deus por isso. Legal! Pronto, gente, coloquei com carne de sal, né? E agora vou deixar aqui, a gente vai pingando água, né? Pra ir refogando. E é isso, até chegar no ponto, né? Que a carne estiver cozidinha, moreninha, pra nós colocar o creme de leite, né? O arrozinho também, ó, já coloquei segunda água. Eu gosto do meu arroz branquinho, gente. Já coloquei segunda água. Aí porque eu vou lavar essa louça aqui pra não juntar a louça, entendeu? Não dá, não dá. Pode ser, minha irmã. Pronto, gente. Docinha lavada. Tudo lavado, ó. Só deixar ali e guardar daqui a pouco. E agora, né? Olha aqui o arroz que já secou. Esquentando também o de ontem aqui. Não podemos desperdiçar nada. Esquentando esse aqui, gente, que sobrou ontem. Tá? Desperdiçar não. E esse aqui que eu fiz agora, ó. Soltinho, menina. Vamos sacar desse? Soltinho, soltinho, soltinho. Se deixar o alho morenar muito, vocês verem às vezes em casa, o arroz fica mais escurinho, né? Eu não gosto. Eu botei prontinho. Gente, vamos sentar o escorredor. E o coadorzinho daqui é um pequenininho. Então, tá. O milho vai sair fora e eu gosto de lavar o milho. Não sei vocês, mas eu gosto de lavar o milho. Eu vou lavar o milho dentro dessa panela aqui pra nós jogar no franguinho. E essa cola, tá, gente? Repara não. Nossa casa é simples, humilde, tá bom? Então, não reparem não, tá bom? Graças a Deus a gente tem um lar pra morar. E é isso que importa, né? Aos poucos Deus vai abençoando, nós vamos melhorando, né? Então não reparem não, tá bom? É a nossa realidade. Aí já lavei aqui o milho, tô escorrendo a água do milho. Eu gosto de lavar o milho. Você lava o milho? Como é que você lava o milho? Eu gosto de lavar o milho. Comenta aí, gente, vocês gostam de lavar o milho. Eu gosto de lavar o milho. Por quê, Deise? Não sei mesmo. Pra mim tá limpo depois que eu lavo. Pronto, gente, tá bom, tá escorrido, tá ótimo.
Gente, como não tem ketchup, vou colocar molho de tomate. Pra não ficar muito branco, sabe? Mas se tiver ketchup, coloca. É que a mãe não tem aqui, só coloquei molho de tomate. A gente vai comprar um queijo pra fazer fricassê. Nós não usou, né? Vou jogar uns pedacinhos aqui, meu filho, pra dar uma liguinha mais gostosa aqui. Isso aí, bora arrebentar. Comprei esse aqui, ó. Queijo prato pra jogar na fricassê, mas como a gente não vai fazer, vou jogar ali umas três fatias pra dar um gostinho ali. Bora reinventar, gente. Vou jogar aqui esses pedacinhos de mussarela pra dar um gostinho a mais. Esse requeijão, mas não tem? Então vou jogar essa mussarela aqui, ó. Tá gostoso, tá, gente? Cheirando esse negócio. Bom, gente, ficou pronta, arrumei aqui no pratinho. Aí eu vou colocar um bocadinho de batata palha pra cada um. Já falta arrumar mais dois pratos. Pronto, arrumadinho. Aí eu fiquei pensando assim. Você gosta de fazer café? Da hora você lá do filme. Hora... Café. Eu vou rajar agora.
gente, voltei aqui, minha filha. Já até esqueceu. 7h20. Tô aqui arrumando as coisas. Pra fazer o churrasquinho da mãe. E de noite a imagem aqui fica muito ruim, gente. Olha. Vocês me perdoam, tá bom? Aí, né? Tô aqui temperando aqui o negócio pra fazer o churrasquinho. O refrigerante. Tá bom? E é isso. Perdoa a iluminação. Gente, tô aqui sentada aqui no meio da rua, né, que é... E aí, Ana? Mãe? Bom, gente, já temperei lá o churrasquinho lá, já fiz arroz, três panelas de arroz. É, agora eu tô de fora aqui. Todo mundo aqui. De cascão também, ó. Uhum. Porque agora eu não posso dormir mais fora de casa. E é isso, gente. Estamos por aqui. A outra metade da família está lá embaixo, assando carne. Nós estamos aqui fora com a Ana. Ela está ali falando no celular. Gente, chegou a carne aqui, o churrasqueiro. Churrasqueiro! Churrasqueiro, irmão Reinaldo. Tô pegando pra trazer. Bom dia, gente. Outro dia por aqui. Ai, Ana, passei mal a noite inteira. Bom dia. Bom dia, gente. Tudo bom? Gente, passei muito mal essa noite. Muita dor de cabeça, garganta ruim. Dor na vista. Corpo ruim, né? É verdade. Bom, a noite foi complicada, né, mesmo? Eu vim aqui para finalizar esse vídeo, né? Que a gente já tá indo embora. Chegou a hora, né, Ana, de ir embora pra casa. A gente tá indo embora, eu vim finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vlog aí, tá bom? Não sabe de vir se inscrever no canal. Deixa um like. Comenta bastante o que você achou dos vídeos. Segue no Instagram. E é isso. Deus abençoe todo lado da família. Então, gente, eu tô passando muito mal. A gente tava sentado ali fora, e bem começou a garganta arranhar, nariz arder. Aí eu pronto, a noite inteira, febre, dor de cabeça, a cabeça latejava, febre, corpo ruim, só Jesus. Mas vamos dando glória, né, Ana? É verdade. Vamos dando glória que a vitória é nossa, amém? Amém. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, Ana.
Tchau, Deise. Tchau, Ana. Tchau, gente. Tchau.